Salmo 34. Provai que o Senhor é bom. Salmo de Davi. Quando se fingiu amalucado na presença de Abimeleque e por este expulso, ele se foi. Bendizei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. Gloriar-se-á no Senhor a minha alma. Os humildes ouvirão e se alegrarão. Agradecei o Senhor comigo e todos a uma lhe exaltaremos o nome. Busquei o Senhor e ele me acolheu. Livrou-me de todos os meus temores. Contemplai-o e sereis iluminado. E os vossos rostos jamais sofrerá vexame. Acabou este aflito e o Senhor o ouviu e o livrou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e o livra. Oh, provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele se refugia. Temei o Senhor, vós, os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leõezinhos sofrem necessidade e passam fome, porém os que buscam o Senhor, bem nenhum lhe faltará. Vindes, filho, e escutai-me, e eu vos ensinarei o temor do Senhor. Quem é o homem que ama a vida e que longevidade para ver o bem? Refém a língua do mal e os lábios de falarem dolorosamente. Aparta-te do mal e pratica o que é bom. Procura a paz e empenha-se por alcançá-la. Os olhos do Senhor repousam sobre o justo, e os seus ouvidos estão abertos ao seu clamor. O rosto do Senhor está contra os que praticam mal, para lhe extirpar da terra a memória. Clamam os justos, e o Senhor os escuta, e os livra de todas as suas tribulações. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado e salvos de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor de todas o livra. Preserva-lhe todos os ossos, nenhum deles sequer será quebrado. O infortúnio matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão condenados. O Senhor resgata a alma do seu servo e dos que nele confiam. Nenhum será condenado. Salmo de Davi, 34. Escreva o salmo. Salmodiai ao Senhor, todos, povo da terra, e glorificai-o. Dai graças a Deus. Obrigado por escutar essa oração. Que a paz do Senhor Jesus Cristo e o Senhor nosso Deus esteja no coração de cada um de vocês. E, se possível, deixe um like e se inscreva no canal. Obrigado. Um abraço do Bonito Lindo.